Olá, meus amigos e minhas amigas, aqui é André Leão. Estou aqui em um belíssimo lugar. Esse é meu canal, Rodear Vinheta. Estamos aqui na cidade de Barra Santana, um lugar maravilhoso, um ambiente nota 10. As pessoas excelentes, agradeço ao dono da propriedade, ao administrador da propriedade. E aí, vou filmar um pouco esse show de bola que é a fogueira com lenha que o riacho trouxe, lenha seca, nada de derrubada de árvores. Olha o show de bola, especialmente para vocês. Vamos ficar um minuto de silêncio aqui, por favor. Então, gente boa, tá aí a fogueira, só o barulho da lenha, o barulho dos peixes pulando, a correnteza, dos insetos, de algumas aves, anfíbios, répteis, a natureza. Então tá aí a minha equipe, tá aqui, Wagner Azevedo, o fazendeiro sem fazenda, Daniel, lembrança para sua esposa e seu filho. Mais tarde eu chego, mais tarde. Nosso amigo Valfredo. Show de bola, Valfredo. Show de bola aí. Vamos embora, se Deus quiser. André. Vamos lá. As pessoas têm que deixar o quê, gente boa? Deixar o like, E se inscrever no canal e ativar o sininho. E vamos embora. Todo mundo junto e misturado. E eu tô aqui. Vamos ver se vai dar certo aqui. Vira pra lá. A câmera vai pra cá assim, ó. Vira assim a mão. Bota assim, bota pra cima que fica melhor. Agora sim, chegou aí. Tá. E aí, todo mundo junto e misturado. Barra de Santana, uma excelente cidade, uma excelente região, natureza aqui, ó, nota 10. Então a você, meu amigo e minha amiga, até a próxima, acredite em Deus, tenha fé, estamos juntos e misturados. Fica um pouco com essa imagem aqui da fogueira. E até a próxima, se Deus quiser, porque Deus quer. Tchau. Até mais. Obrigado.